Talvez muitos não saibam a história por trás desse bebezinho, mas eu acho que eu vou começar até com uma frase bem ruim que eu escutei há 2 anos atrás. Você nunca vai engravidar. Desista disso. Você está se iludindo. Isso foi uma médica que me disse. Depois de eu chegar lá com sangramento de mais de 20 dias. Quase careca, por conta do problema hormonal que eu tenho. Mas isso aí com uma receita bem gigante, com muitos remédios. E a ideia de que, de acordo com ela, jamais seria possível. Cheguei em minha casa com aquela caixinha de remédio, uma sacola. Me ajoelhei na minha cama e entreguei minhas mãos de quem é que pode dar resposta. E é Deus, é só Ele. Não existe este médico no mundo que vai dar palavras de Deus. E falei, Senhor, se for para ser meu, o Senhor vai me dar. A sua vida vai ser testemunho para levantar aquele que cai. A sua vida vai ser testemunho para corações feridos restaurar. E vai ser lindo esse testemunho. A muita gente vai surpreender. E vai ser lindo esse testemunho. Todos verão que Deus abençoou você. E todo choro que foi derramado vai lavar toda a dor do seu passado. História nova você vai contar. Agora vai ser de vitória. Então seja fiel, porque chegou a hora. A hora de contar um lindo testemunho. A sua vida vai ser testemunho para levantar aquele que caiu. A sua vida vai ser testemunho para corações feridos restaurar. E vai ser lindo esse testemunho. A muita gente vai surpreender. E vai ser lindo.